terminal rodoviário, né? Que é os guinchê do lado de baixo, a parte dos ônibus, tanto para coletivo da cidade como para viagem de fora, para o interior e outros estados. Sala de espera que tem do lado de lá, sala de espera que tem pro lado de cá. Vagão acompanhado de metrô e trem. Só não tem monotrilho, né? CPTM. Obras de arte do lado de lá, né? Terminal Barra Funda. Filmando novamente aqui, porque eu já havia filmado aqui, mas foi tirado um canal meu inteirinho que eu tinha no YouTube. 3.364 vídeos foi tirado fora. Eu não sei, né? Eu não tenho nada de errado, né? Não tenho nada de gravação errada, de coisas erradas. Sei lá por que que tiraram, né? Sei lá se alguém fez algum comentário que não fui eu, né? Ah, às vezes alguém entrou no meu canal, às vezes alguém conseguiu, às vezes alguém que eu confiei como amigo e tudo mais, que entrou dentro da minha casa aqui. Que mexeu com o meu computador, que colocou pendrive, escambau. De repente essas pessoas fizeram maldade, né? Fez algum comentário pra me prejudicar. Porque tirou 3.364 vídeos. Aonde eu sou um cara que eu tenho 30 anos de ideias, barra revelações, mais de 70 mil ideias multiplicativas, com 4 mil, seria 4 mil. Mais de 4.450 vídeos no total. E sempre ideias boas, né? E músicas que eu faço, né? Música acompanhada de ideias, música tipo espiritual, né? Então é assim. Tô filmando esse aqui pra depois filmar um pouco também na estrada, né? Fazer dois vídeos na estrada também, nas duas paradas, para depois chegar lá em Birigui e mandar para frente. Aqui é, o pessoal vai pro lado de lá para pegar o trem e pegar o metrô. Barraco Funda vai para Corinthians e Itaquera, a linha azul. E hoje deu para, de ontem para hoje, esses 8 dias aqui, deu para conhecer a linha verde, deu para conhecer o monotrilho. Mas é isso aí. Aí do lado de lá já é a saída ali para ir lá para Record, né? Onde eu mandei 10 ideias, fiz música para as 10 ideias e depois coloquei as 10 ideias numa música só. Canta comigo e juntamente com as 10 ideias, e filmando bem na frente da Record ali, né? Que tem um vídeo a respeito. É só digitar Moacir Schivani Fantasia e verificar. Lá é o prédio da Record, lá, aquele azul ali. É Record aqui da Várzea Grande, né? É, que antigamente era na Avenida Miruna, né? Que era lá perto do aeroporto de Congonhas. Aqui é Barra da Várzea, sei lá, um negócio assim. Barra da Várzea, acho que é isso. É, 260, acho que é isso mesmo.
Onde eu mandei a ideia Dance Brasil e canta comigo. Eles me falaram, o escritório ali na frente ali, me falaram que Dance Brasil é filmado lá no Rio de Janeiro, não tem nada a ver com São Paulo. É, sei lá, né? Agora a TV Brasil tá aqui também, né? Tá pertinho aqui, né? Pertinho do... onde era o Correio ali, na Vila Leopoldina ali, né? Veio a TV Brasil pra cá. TV Brasil aqui em São Paulo. Que a TV Brasil é... 60% é do governo federal, né? E 40% é dos empresários. Então é isso aí. Fechou.